No vídeo de hoje eu quero te falar sobre todos os jogadores que têm possibilidade de sair do internacional. Pós-campeonato gaúcho. E olha que essa lista está recheada com mais de 14 jogadores que podem deixar o Internacional agora pós a saída do Inter no Campeonato Gaúcho, que pode acontecer ou nessa próxima quarta-feira, caso o Grêmio elimine o Internacional, ou posteriormente, caso o Inter reverta o resultado negativo que conseguiu no estádio Beira Rio. Mas antes de a gente falar aqui sobre todos os jogadores dessa lista, roda a vinheta. Então vamos atualizar aqui então com as principais informações do Internacional, falando sobre todas os jogadores que têm possibilidade de saída neste momento do Internacional. Aqui eu estou misturando informações minhas de outro jornalista. Então sempre que eu falar é de um jogador que é uma informação de outro jornalista, eu sempre vou dar o crédito aqui para vocês, tá bom? Mas então vamos começar então esse vídeo só antes não esquece de deixar aquele teu gostei que ajuda muito esse vídeo a chegar a cada vez mais pessoas. Não esquece também de se inscrever nesse canal que é muito importante. Estamos começando agora, Atualizo todos os dias sobre principais informações do Inter, então não perde tempo. Já te inscreve aqui embaixo no canal. E também não esquece que no terceiro link na descrição tem a Invictos artigos esportivos tu quer comprar camisetas do Internacional todas por 130 reais com frete grátis, parcelamento sem juros, e tu ainda pode personalizar a tua camiseta? Fala com a galera da Invictus. Acabou de lançar já as novas camisetas do Internacional de treino e também a camiseta vermelha. Todas as que o Inter já lançou neste momento. Então fala aí com a galera da Invictus que lá tu pode comprar até duas camisetas mais baratas, por exemplo. Do que no site da Didas, tá bom? Vamos começar então com essa lista de dispensa. Eu vou por posições, tá? Goleiros. Não devemos ter nenhuma cena no gol, pelo menos nesse momento não foi computado. É, o Inter não pensa em emprestar nenhum dos seus quatro goleiros que estão nesse momento, tá bom? Vamos para a lateral direita, onde a gente tem dois jogadores que tem boas possibilidades de deixar o Inter. O primeiro, o lateral direito, o Lucas Mazzetti, jogador que nesse momento tem possibilidade de ir para o Havaí. Tá? O Lucas Mazetti é um jogador que não foi reproveitado, não foi utilizado em nenhuma partida nessa temporada. É o primeiro jogador que pode ser emprestado. Segundo jogador que pode ser emprestado, esse que já está há mais um tempo no Internacional, inclusive já foi titular em alguns momentos do Inter, que é o lateral direito, Heitor. O Heitor é mais um jogador é, que tem boas possibilidades de deixar o Internacional, já foi é, comunicado para procurar o um novo clube. O Heitor deve deixar o Inter também por empréstimo. E posteriormente o Inter deve ir atrás de um novo lateral esquerdo para ser banco de reservas A gente viu que na categoria de base o Inter trouxe dois novos laterais Um lateral uruguaio, que é o Vitório Magno E trouxe também o lateral do Bahia, que é o Alan Anaís tá? Que é o outro jogador que o Inter trouxe também, os dois com 18 anos de idade Então o Inter já está começando, digamos, a ter uma remodelação, uma reformulação ali na lateral direita Passando dessa, a gente vai ali uh, para a zaga, tá? Thiago Barbosa, jogador das categorias de base que teve até uma lesão na coxa agora, é um dos jogadores que devem sair do Inter também. Mais um jogador da base. Até agora só falei atletas da base. Outro jogador, Gabriel Mercado. Gabriel Mercado também deve sair do Internacional, mas não agora, no meio da temporada. Quando ele encerra o seu contrato junto ao Internacional, o Mercado deve sair do Inter e Tirar ali uma vaga de estrangeiro, o mercado é mais um jogador que deixa o Inter junto com o Bruno Mendes que volta para o Corinthians. Mais outro nome, e esse um pouco mais polêmico. Rodrigo Moledo, sim, o Moledo existe uma possibilidade de saída é do internacional é, até o momento o Moledo ainda não ganhou minutagem principalmente porque está voltando a lesão a lesão dele de já dura mais de um ano e meio e a gente não sabe ainda como é que realmente está o Rodrigo Moledo é um dos jogadores que tem possibilidade de saída mas de todos que eu vou falar o Moledo é, é o que menos tem possibilidade tá? todos esses têm possibilidades reais mas o Moledo ainda tem uma certa dúvida nos bastidores eu acho que pode ser que fique Lateral esquerda, dois nomes, é Paulo Vitor, Paulo Vitor é, uma, é um nome que pode ser emprestado também, comparado ainda no ano passado, em 2021, é, vindo do Botafogo, um jogador que acabou não agregando no Internacional, não foi bem no Internacional, é, foi muito mal no último Clássico Grinal, foi responsável, um dos responsáveis pela derrota, e deve ser um jogador que deve ser emprestado. Outro jogador, essa é informação do repórter Lucas Colar. Tauan Lara. Mais um jogador de 18 anos. Não ganhou sequer um minuto em campo nessa temporada. tal Lara também pode ser emprestado. Vamos para o meio de campo. Essa lista está extensa. Começando nosso meio de campo. Lucas Ramos, possibilidade de ir para o Havaí. Sim, Lucas Ramos também tem possibilidade de ir para o Havaí naquela troca que teve com o alemão. Lembro? Tá. Vamos para mais um. Rodrigo Dourado. Rodrigo Dourado é um jogador que o Inter quer se desfazer há bastante tempo. Porém, não está chegando uma proposta boa. E há uma possibilidade de ele sair pós-campeonato gaúcho, sendo trocado ou emprestado para algum clube do futebol brasileiro. Caso o Inter não consiga achar nenhum clube pro Dourado pós-campeonato é, gaúcho, o Inter deve mandar ele embora no meio do ano quando abre a janela do futebol europeu e logo abre os dois mercados que estão sempre interessados no Dourado, que é o mercado turco e também o mercado árabe, tá? Vamos passar então aqui para agora jogadores de meias. Posquilha, jogador que também não voltou bem no Internacional, começou bem no Inter antes da pandemia, pós pandemia, teve a lesão de joelho e depois não conseguiu jogar mais. Também deve deixar o Inter é, agora se não chegar a proposta no meio do ano. Mais um jogador, comprado também em 2021 por 10 milhões de reais: Carlos Palacios, jogador que sofreu muito é, psicologicamente, a vinda o futebol brasileiro. É, dizem que tem um quadro de depressão. É mais um dos jogadores que já foram liberados para procurar um clube. Informação também é do Lucas Colar. Passando desses para mais um nome, Caio Vidal. Caio Vidal é oferecido para todos os times, já foi oferecido para Havaí, para Fluminense, para Fortaleza. O empresário que está sempre segurando ele aqui no Inter, senão ele já estaria bem longe daqui. Mais um dos jogadores que podem sair. Vocês viram que a maioria dos jogadores que podem sair são jogadores da base? O Inter não se desfaz de jogadores é, pilares, panelas. É, quando eu digo jogadores líderes do vestiário, os únicos que eu falei que assim, tem mais uma certa relevância são o Rodrigo Dourado é, e o Bosquilha. Né? são os dois jogadores assim, mais relevantes, mas nenhum por exemplo do, do time titular, como o um Vitor Cuesta o é, um Moisés sempre os jogadores das categorias de base que vão ser dispensados, mas vamos seguir, isso é basicamente uma opinião que eu quero que tu deixe aqui nos comentários se tu acha isso certo ou não, vamos passar para mais jogadores, vamos para ataque Nicolas, meio campo uh, atacante, perdão, começou no Internacional, categorias de base, 19 anos, também deve ser emprestado, não agradou nos profissionais, inclusive não ganhou sequer um minuto dentro de Campo é o atacante Nicolas. Falam que é muito parecido com Guilherme Pato, por isso não vai ficar. Mais o um nome, é, e esse também é uma possibilidade de saída, mas primeiro o Inter precisa contratar um atacante. Matheus Cadorini comprado no começo da temporada por cerca de um milhão de reais. Mais um jogador que tem possibilidade de saída é, agora nessa, nesse pós-galchão. Pode ser que seja emprestado. E se não for emprestado, é, aí deve continuar no Inter. Mas isso depende ainda do Inter trazer um atacante para conseguir ser reserva. E aí o Cadorini vai sair e vai ficar cada vez mais para trás da fila. e Logo, o Inter não vai perder é, se emprestar esse jogador. A ideia do Inter é basicamente emprestar esses jogadores para ganhar a rodagem, ver quais jogadores que vão se dar bem, quais jogadores é que tem possibilidades, por exemplo, de ir muito bem em grandes clubes e voltar para o Inter na próxima. Temporada, isso acabou não agregando muito é a direção, né? É das categorias de base, não deve ter não, ficado nada feliz com essa situação. Aliás, vários jogadores, é não 90% dos jogadores que eu falei, são jogadores é, oriundos das categorias de base, e até esse momento é assim que está essa lista, né? Basicamente, até o momento é assim que está essa lista. É eu falei, cerca de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 14 nomes eu falei para vocês, 14 possibilidades é, de jogadores que podem sair aí do Internacional, então esse foi o vídeo de hoje, eu espero que tenham gostado, me deixa aqui nos comentários quais jogadores tu deixaria, mandaria embora e quais jogadores tu ficaria para ti eu quero que tu responda aí nos comentários, deixa teu gostei te inscreve no canal, não esquece de ir aqui na inscrição, confira os nossos parceiros que aprendem inglês de uma forma simples e rápido, vai no primeiro link da inscrição, usa o cupom canal TN ganha mais 10% de desconto quando comprar o curso segundo link da descrição a galera da Invictus Artigos Esportivos quer comprar camisetas do Inter por R$ fala com artigos que já tem todas as novas camisetas. Em terceiro link, o ativo Ultra. Melhor estimulante de mercado para tu que quer ter uma melhora na performance entre quatro paredes, tá bom? Então, vou ficando com esse vídeo por aqui. retorno à tarde com novas informações. Valeu, falou e fui!